Oddio, Giulio. They're going on drop tower. Alright. Come sto morendo. Vabbè, chi che? Oddio, Giulio. Oddio, Giulio. Oddio, Giulio. Quanta palascata, bro. Sto morendo. Eu tô doido. Tu abriu o olho, tia? Eu abri. Ei, na hora da descida é pior mesmo. Na hora da descida é pior. Ei, mas quando a pressão de subir. Meu Jesus Cristinho do céu, meu Deus do céu. Eu tô com medo. Minha gente, eu morri, voltei. Eu vi Deus. A alma do cara. Sai de um cara e volta. Eu vi Deus. Tá good, guys? Good? Very good. Luana. Legs up. Legs up. Legs up. No. Legs up. Legs up. Ah, levantar. Yeah. Keep up. Eu tô tremendo. Shaking.